vocês, agora vão ver a minha crença. O outro lado que eu vou fazer com a máquina vai ficar completamente diferente do que fica nesta parte. É o fundo que nunca se deve fazer, pronto. É o mais fácil fazer com a máquina, mas fica sempre muito a mal feito. E vai estragar um cão que tem uma textura de pelo boa, vai sempre estragar o pelo animal. Ao longo do tempo, ele fica com o pelo mau. O peito é sempre a forma do corpo. Estás a ver? Isto tudo que está aqui sai. Não pode ficar com buracos, tem que ficar sempre com o pelo uniforme. Sim, este pelo todo aqui desaparece. Tudo isto sai. Isto fica todo igual. Ser um bocadinho mais protecionista. Estes pelinhos, estas coisinhas têm que se tirar todas, hein? Nós aqui, como temos mais frustrações, também não vamos estar aqui a pôr isto muito perfeito. Isto é mais para vocês terem uma ideia.